Lady Espada aí. Nós espada e essa intro meio estranha aí. Eu já faço de propósito. What? Mal fala, foi animado. Diga, vai. Biel, Biel, diga. Digo o quê? Digi-digi-dai, Diga, digi-dai, boy. uai. Diga se foi legal. Diga, se foi legal. Ó, se eu fosse falar, fala, pessoal. Tudo beleza? Beleza. Aqui quem fala é o Biel. Estamos aqui em mais um vídeo de Plantação da Chocobo. Vida. E a Mia? E Chocobo. a Mia, a Mia? A apresentação da Mia. E a Mia, cadê? E aí, Mia, cachorro? Oi. Legal! Bem louco! Oi, olha. Nossa, que intro foda, hein? Eu vou melhorar isso, gente. Eu vou melhorar isso, tá? Eu prometo. Não, Nessa ela cena aqui. faz assim, Melhor, ó. hein? Ela faz assim, ó. Olá, pessoal. Aqui é a Mia. É assim, ó. Não, não é assim, não. E como é que é? É, oi, todo mundo. Aqui é a Mi. Ah, é oi, todo mundo. É. Todo mundo é muita Ela gente, é. viu? Nossa, mas é. Mano. Ela é dona do YouTube, dona do mundo. Né? E dona de outra coisa. Piura aí, Eu não pai. posso falar. Por que não começou a sessão ainda? E o Lorde tá olhando o meu baú. O que que é isso, Lorde? Que é isso, Lorde? Tá confiscando. Eu? Ah, eu dei a bandeira pra ele. É porque agora nós somos do time do macaco. É nós. É nós. Aqui, ó, do time do macaco, somos botar primatas. A arma no rolê. Nós somos a minha... primatas. Aí, ó. Aqui a parada é nossa. Quem manda aqui é nós. Primata, a gente sempre. Dominou aqui. Ô, Lady, sabia tudo. que eu tenho um presente pra você. Diga, amigo. Só falta fritar. Não, diga a mim não, diga a Biel. Sou eu que tô falando. Tá. Ó, nossa, só falta o presente. Tira o olho, não, não. O presente só falta fritar pra ficar, ó, não. Uma delícia. Olha só o que trouxemos aqui. A Mi trouxe. Eu trouxe. E ela é uma cozinheira, mas se eu falar que ela tem que cozinhar, ela vai falar que eu sou machista. Você vai matar ele? Eu não. Ah, é um porquinho de estimação. É de maçã, ele é o príncipe Oink. Então não dá nem uma lavagem pra ele comer. Então nós temos o príncipe Oink, nós temos o príncipe macaco aqui embaixo e nós temos a princesa Camila aqui, ó. Nossa, eu nossa. Mesmo, isso daí. É tu não, mulher. É, eu também não concordo. Não, mas ah, ela sim, Lady. Ela tu é, sim. Tu é parente de Pokémon, é ela. Não é? Como é ela sim, Lady. Tu é ela irmã sim, da Lady. Pikachu, tu é irmão do Pikachu, irmão, irmão. Não, ela é sim, Lady. Olha, ué. Ô, Lady. Ô, gente, só uma coisa. Eu acho que eu vou botar madeira aqui na frente, porque eu tenho um receio de ela ter só mais zumbi, viu? Cobre aí. É, vai que, né? É, vai que um bicho morde ela aí. Então a gente só tá enrolando. Galera, nós vamos começar a fazer a nossa casa. Só que pra começar a fazer a nossa casa, eu vou, se eu não me engano... uma casa que a gente viu que é muito bonita, que tem muito arenito, né, Lorde? Uhum. Então a gente precisa achar um deserto. Deserto? É, e eu não achei nenhum deserto. E aí, Biel, por que não? Sabe qual a direção Olha do só. deserto? Um deserto, a gente pode dar uma olhada aqui no nosso mapa, né? Porque o mapa, ele nos indica onde tem. Tem ali um deserto de areia vermelha. Só que eu acho que você não quer muito areia vermelha, você quer não, arenito, né? Não, eu quero arenito, a gente tem que achar um deserto mesmo. É longe pra caraca. É, mas a gente tem que procurar. Se a gente não procurar alguma coisa... Olha só. Né, grande cabelo? Eu. Então, Oi? Alguém vai ter que indicar a direção, vai, Biel. Você que anda mais no mal aqui, indica a direção. Uma direção aleatória, totalmente criada por mim. Ué, vamos, a gente tem que escolher uma e seguir. Eu vou Se seguir der merda, meu é culpa coração. Do Biel. Seguirei meu coração ah, para lá. Ah, não, já que falou em coração, o pessoal votou pra botar mais um coração e a tua cantadinha básica de hoje. Como a gente não tem, vamos botar a maçã no lugar? Eu tenho aqui, ó, você me deu. Olha só, ela tem um coração, então bota. Então bota lá, porque vai ter que ter mais outro. Que esse foi gente, que eu votou. Mereci! Eu mereci, na moral, velho. Ô, na moral, você aí que votou hashtag lá pra eu ganhar um coração, você é incrível, cara. Alguém tem mais você coração? É incrível! Eu tenho mais um.
Você tem mais só... um? Então... Mi, você vai querer dar porque você sabe que eu sou incrível. Não, mas cadê? Ah, tá. A conquista básica não, mas... de hoje. Só eu queria dizer que eu agradeço muito esse segundo coração. Real, que eu amo todas as pessoas. Amo todas as pessoas que me fizeram ganhar esse coração. Só não amo mais do que a pessoa que está aqui ao meu lado. Ah! Eu não estou ao seu lado. Aê! Mitou. Eu mereço. Era isso? Olha isso. Nossa, que frio. Nossa, como não, assim? Na moral, tá difícil. Tá difícil essa fase. Mas meu eu vou passar. Deus, difícil, né? O cara falou uma declaração e você fala, era isso? Pensei que ia ter alguma coisa de, não sei, que... Ela queria dinheiro. É dinheiro, me dá dinheiro. Olha só, eu não tenho dinheiro aqui, entendeu? Mas eu posso. Por que vocês estão quietos? Tô esperando. Não, eu achei que eu tinha sido eliminado deste mundo. Olha, eu não tenho dinheiro. Mas pra que dinheiro? Ah, não sei falar, eu tô envergonhado. Eu tô envergonhado, entendeu? Porque eu não consigo expressar tanto quanto eu sinto. Então é isso, pessoal, deixe seus comentários, entendeu? Aí. Não, e aí, não, Mia, merece um coração ou não? Você tem eu que não sei se acha que merece. Eu acho, mais do que merecido. Não, ela acha assim, ela tá fazendo um jogo. Eu acho, porque dessa vez ele não precisou de ajuda. Ele não precisou de ajuda, ele fez na hora. Foi surpreendente, na hora, eu sabia. Tipo, foi surpreendente demais. E o pessoal vai votar se merece mais um coração. Vota esse aí. Esse vai ter que dar um coração. Ai, dá um abraço. Corre, agora vamos lá pra procurar a meia. Vamos. Cadê a direção? Vamos pra lá, tá de noite, é meio perigoso, mas tudo bem. Vamos de noite? Tem eu. Vamos de noite. Então tá, nessa direção acham? Aqui? Nessa perigoso, direção. Mas vamos. Isso mesmo. Eu vou correndo, vou esperar vocês não. Ah. Tá bom. E aí, conta uma piada aí enquanto a gente corre. Eu tenho uma piada. Deixa eu me contar. Contar a minha piada de sempre. Porque o ferro foi pro hospital. Ah. Ferro? Ah. É. E o que que porque deu? Porque ele tava passando mal. Ai, bicho, sai. Ah, ainda não aí. Entendi. Entendeu, não? Não entendeu. Eu falei? Ah, o ferro foi pro hospital porque ele tava passando mal. Agora eu entendi. Adivinha quem contou. Você tá falando do ferro de engomar? É, ué. Adivinha quem falou isso primeiro? Eu fiz a tesoura e perdi a tesoura. Não acredito. Então ela riu, eu mereço mais. Atravessar o rio? A gente vai atravessar o rio, é, Biel? Ai, eu não queria não, vai, não, meus 5 quilômetros. Olha ali, tem espora ali, ó. Vamos. Eu tenho medo de rio. Tem tubarão. Tubarão. Eita, eu não sei disso não. Morde e machuca muito. Inimiga. As inimigas, né? Não posso entrar não, né, Mi? Aqui, impressão minha, eu tinha alguma coisa. Você sabe, Leide. Eu sei de nada, Biel. Você tem sabe, tocha. Você. Eu não você sei. Você detenou uma casinha. Eu não sei de nada. Eu só sei que a gente tem um baú cheio de madeira, né? Só isso. É, parece que você depenou uma casa. Eu só acho que a gente depenou uma casa. Depenou. A casa era de pena. Não, é gente, galinha. É porque eu tô confuso, entendeu? Eu tô tão emocionado que eu tô com 3 corações, cara. Eu já tô com 3 corações. E se o pessoal votar, você vai ter 4 corações. Na moral, pessoal, vota aí, vocês vão fazer um rapaz feliz. Muito feliz. Muito feliz. Já imaginou vocês o sabem... casamento, como é que vai ser? Vai ser lindo. Eu só acho que tem alguém que também devia estar fazendo algumas coisas, assim, sabe, né? Acho que alguém tá é jogando. Lord. Ué. É, ué. Uai, tem uma casa aqui, ó. Eu te ajudo, Lorde, nesse quesito. Bom? Sei não, hein? Vai nessa no Biel, não. Vamos atravessar. E essa casa aí? Ah, eu não vou mexer nela, não, viu? Será que é de alguém? Acho...
Tá estranha essa casa. Como assim? Olha, tem um pica-pau. Pica... Tão escuro aqui. Pica-pau tem um monte. Uhum. Verdade. Ah, é outra igual sabe... aquela de aranha. Ah, que a gente destruiu, né? A gente quem, cara pálida? Eu não destruí nada, não. Cara pálida. Foi tu, eu não. Ai, meu Deus. Uma frechada. Sai. Mas olha só. Mas olha, é o seguinte. Tem uma outra piada pra contar pra vocês. Conta. Tem várias, só que agora eu esqueci de todas. Eu posso contar. Eu acho que tem uma imprópria, mas eu posso contar. Ela é suja e pesada. Não pode não, Lady. Pode sim, conta. Um elefante caiu na lama. Ela é suja e pesada. Tá ligado? O dente não explica. Oi. Você não entendeu? Uma piada suja e pesada. Uma piada suja e pesada. Um elefante caiu na lama. O que é aquilo, gente? Olha um castelo. E um monte de cripa. Uma montanha. Isso é um castelo? Um monte de cripa. Olha o tamanho. Não, esse é feio. Não vamos nesse, não. Eu vamos sei o que que tem isso. Aqui. Eu não, também mas sei. Será que é aquele negócio, Lady? Eu sei o que que tem aqui. Não, não mas sabe. Não. Eu sei, Biel. É sabe? Sei. Você prefere esse aqui? Tem uma porta aqui, ó. Tem uma porta aqui, ó. Dragão. Tem um dragão. Vamos entrar. Tem cachorro. Calma aí, menino. Caraca, rapaz, os caras estão ali, é muito louco, olha. Ih, eles abriu a porta. Ferrou, abriu a porta. Olha, os caras do cachorro. Olha os cachorros. Solta, salva o cachorro e cuida. Não! Não, os cachorros estão morrendo, tá com o vermelho. Esses cachorros são do mal. Tá dropando um monte de coisa. Ai, não sei quem eu tô batendo. A gente bate? A explosão é bom, ó. Não bate não, esses cachorros são ruins. Eles são ruins já, os olhos vermelhos. Ah, eu peguei flash. Ah, mas dá dó, são cachorrinhos. Caraca, eu atravessei a porta, mano. Eu também. E a gente tá magrinho, Lorde. Caraca, eu vou chegar nessa. Caraca, mano. Ah. Saradão, velho. Olha, diamante, Lady. Diamante! Tudo meu. Não sei se é esse que tem não, viu, Fofinha? Oi? Não sei se é esse que tem não, viu, dragão. Vamos levar as camas? Calma, eu vou quebrar esse... Eita, tem spawn! Quebra, né, Lorde? Quebra. Ai, meu Deus. Eita! Eles têm um monte de cachorro. Tem um monte de kit! Corre! Helpa, gente! Vai, dá! É o carinha do... Eu não sei se eu tô batendo na mim, viu? Não, mas não toma não. Não, é... Eles são tipo Enderman, mano, né? Que estranho. Outra comida aqui, ó. Minha aqui pra você. Não. Esse baú cheio de comida. Ó, eu tô levando duas camas. Alguém pega mais essas duas camas? Cachorro! Ai, cachorro! Cachorro! Que cachorro? Caraca, o quê? Galera, não é cachorro? Não. Comida, muita cachorro. Comida. Tem biscoito. Vou pegar aí, ó. Biscoito. Não leva aí. Não, fica lotado. Deus, cachorro! Tá. Mais cachorro. Vocês estão batendo fisicamente. Aham, são muito ruins. Sai, tio! Lá! Não! Cara, que cachorro mau! É lobo, né, na verdade? É lobo. Lobo mau. Quem tem medo do lobo mau? Quem já entrou lobo aqui? Mau. Não. Olha aí, tem mais cachorro aqui. Gente, tem muito aqui. É porrada! Tanto aqui, ó. Ai, quebra minha espada no poder. O poder é muito OP, mas acaba. Será que isso aqui... Você vai pra cima clicando com direito aí mata tudo, mas tipo, acaba muito rápido a espada. Ah, vila. Ah, tocha. Tem que matar com machado. Explodindo tudo. Saca, eu tô levando dano, socorro. Atrás da gente. Eu vou morrer. Não. Nossa, fiquei com um coração. Ai, carai. Sai. Não me bate. Carai. Eu preciso comer. Pra recuperar corações. Caramba.
Na boa, são muito fortes esses monstros aqui. Né? A questão é que eles nem são tão fortes assim, eles têm muita quantidade. Sim. Cajado. Ah, morri! Ali. Teleporta pra mim, rápido. Vamos lá, Beck. Tá. Bom, eu vou comer uma comida aqui porque eu tô quase morrendo. Eu gosto do jeito que ela tá matando 5 mil caras e ela não tá falando nada. É, eu tô matando também. A reação da Lady ao matar bichos é tipo, vou me concentrar. Olha de baixo. Ah, tem que concentrar, ué, senão a gente morre. Eu tô com bem pouquinha vida. Aqui embaixo não tem nada. Ai, meu Deus, aqui embaixo tem mais monstros. Ah, mas só tem um aqui, a rocha do Nether, ó. É. A rocha? É a rocha do Bastante. Nether. Não, falei tem uma rocha, não falei a rocha, não. A rocha do Nether. Ai, meu Deus, não. Já pensou, vai fazer um forrozinho? A rocha. Uma rochinha do Nether. Que moço. Cadê? Mas eu quero subir lá em cima, naquela torre. Como é que sobe? Lá em cima. Eu vi a escada, a gente passou por ela. No mínimo vai ter que enfrentar um monte de monstro. Mais que tem aqui? Ah, deve ter mais. Eu acho que eu vi essa casa aí, viu? Não vi não, eu vi outra torre aqui. Achei uma torre, deixa eu subir aqui nela. Estou escutando cachorros. Não, aqui não tem nada, ó. Tem que ter alguma gente subir ali. Que... Tem que matar esse cachorro. Olha, cara. Onde você tá aí, Lady? Eu acho que tem uma casa ali embaixo, ó. Calma. Morre, eu tenho feio. Depois a gente procura aí. Ainda bem que a gente saiu pra procurar areia, né? É, se a gente sai pra procurar areia, acha um castelo gigante. Eu laguei. Maldito, laguei bem na hora de... Nossa, achei semente de cacau. Semente de cacau. Aqui tava demais, velho. Na verdade, eu tô... Alguém precisa me ajudar, eu tô lagado. Cara, é muito pesado esse castelo. Né? Eu ainda acho que tem um dragão aí, viu? Eu tô em cima, eu acho. Você tá em cima. Porque eu tô aqui embaixo com você. Gente, olha só, eu tava pensando aqui. Olha, uma espada de diamante grandona. Mais de um lente. Olha, tem um cajado. Aham. Você tem uma espada dessa, não tem? Tenho. Smite. Lá vem os tiozinhos. Ah, vou matar. Mas peraí, esse castelo tem vários guardas. Olha o rei. Velho. Espera, eu vou matar o rei. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Calma aí, Bia. O Lord tá bem? Tá vivo? Como é que o Lord tá? Eu tô vivo. Ah, eu acho que agora ele travou. Ah, pra mim eu acho que não. O que foi? Ah, tô tentando matar. Aqui o rei ali entrou. Uhul. Pra onde? Ele se teleporta. Meu Gente, Deus. Eu preciso me recuperar. Se tivesse, eu tinha trazido aquela maçã dourada que tinha lá, viu? Sim, esse rei é muito forte. Eu tô com maçã dourada. Só que eu não sei onde que tá vocês. A gente tá... Não sei, tá um buraco aqui. Pra mim é um buraco essa desgruta. É. Sim. E tá bem lagado, como se fosse um... Sim. Bem insano mesmo. Nossa, tá mesmo. Nossa, eu tô vendo aqui. Será que é um dragão? Calma aí, é pra baixo, é pra cima? Deixa eu ver. Não, aqui, ó. Essa é pra cima. Essa caverna aqui é uma caverna normal, né? Eu tô vendo o Biel levando porrada ali. Nossa, eu tive que pular, hein? Pra morrer. Gente, tá muito insano, vai dar não. Caraca, é muito bicho. Dispara de diamante ainda. É? Uhum. Vai dar não, e a gente tá mega largado aqui nos bichos. Sim, eles... Morri já. Ai, meu Deus. Gente, não foi uma boa ideia, lamento. É, eu também acho que não foi uma boa ideia. Melhor perder a espada que... Ah, vou morrer. Não. Melhor perder a espada que perder a vida, né? Tá difícil. Sai. Ah, não. É, morri. Parece que não deu muito bom isso. Deu muito bom não, viu, gente? É, eu vou morrer. Mas, gente, olha, eu já tô com 3 esmeraldas. Quem é que tava aqui do meu lado? Meu Deus, puxa aqui, tem um rei. Sou eu. Tem um rei não, o rei é um paladino. É, esse rei aí é muito sinistro, ele deve ter 500 mil. Mas como é que a gente vai conseguir que a gente tá travando nesse lugar? Caraca, ele é muito forte. Ó, o que a gente tem que fazer? Ficar bem forte pra aguentar o lag, que parece... Não, ele é muito forte, sério. Muito forte, e parece que o lag é uma das especialidades dele, né, de fraqueza nos outros, porque ele fala assim, ó, vou deixar os caras com lag pra ninguém conseguir me matar. Aí chega um cara com PC da NASA e larga lá, 2 FPS, aquele rei vagabundo. Não dá, velho, sério. Se não fosse o lag, eu matava ele com 2 tiros. Pai, pá. É, eu acho que não dá não, a gente tem que fazer uma outra estratégia, todo mundo aqui. Precisa realmente... É o seguinte, vamos se reunir aqui com o poder dessa galinha que está olhando para mim agora. Os olhos dela são bem pretos
E o olho dela é preto, por quê? Porque o preto é a cor da vitória quando a gente matar aquele rei safado. A gente já salvou que lá tem bastante guarda, mas o maior inimigo é o lag. Então o que, que a gente vai precisar? De um PC novo. Mas já que não dá pra ter um PC novo neste momento, a gente vai fazer o quê? Vai melhorar a nossa situação, que é reconfigurando o Minecraft e vendo se tem como melhorar aquilo lá, porque tá impossível. E a partir do momento que a gente melhorar um pouquinho, a gente começa a fazer uma espada, começa a ficar mais fortinho, faz uma armadura, encanta aquela armadura, faz uma espada. Deu pra entender. A gente fica forte pra caramba. A partir do momento que a gente fica forte pra caramba, a gente entra naquele castelo e mata aquele rei. Chega. Se a gente matar aquele rei, a gente zerou o mundo. E a árvore da vida começa a acontecer. Porque quando a gente mata o rei, a gente ganha vida. E quando a gente ganha vida, a gente mata o rei. É isso. Eu espero que vocês tenham entendido, pessoal. Ninguém mata o bicho, galera. Eu não sei. Cortando o Tagarela aqui, eu não sei o que é que tá fazendo a gente travar lá. Deve ter alguma coisa que tá deixando a gente mega lagado naquele lugar. E eu pensava que tinha um dragão. Mas já vi que não tem. Sabe qual é o nome do rei? O rei do lag. É, ele faz você ficar travando pra te matar. Isso só quer dizer que ele usa um golpe baixo. Mas se a gente chamar nos ovos um cara que eu conheço, ele acaba com aquele rei. E esse cajado aqui, pra que que serve? Não sei. Cadê? A gente tá direito? Fraco. É, se você não soltar com o direito, não tem como. Não, solta não. Também precisa de spell. É tudo precisa de spell. Bom, galera, então é isso aí. Esse vídeo vai ficar por aqui. A gente vai tentar em off procurar areia. Porque eu já vi que a gente sai pra procurar areia, não acha, né? A gente acha é morte. Muita morte. Aí não dá certo. Muita morte, morrida. Ô, Leite. Duas coisas. E se a gente levasse o macacão mito lá pra aquele castelo? Não, como é que a gente vai levar o macaco pra lá? Ele não mata a gente daqui pra lá? É complicado, né? É muito longe, se fosse mais perto, dava. E como é que o pessoal vai votar para dizer se a minha proposta de ganhar um coração foi boa? A mesma hashtag de sempre? Porque eu tô bem preocupado com isso. Mesma hashtag? Então, pessoal, já sabe, eu sou muito legal. Já deixa aí. Posso falar uma hashtag? E o like. Fala lá. Que eu fiquei procurando os dois do nome agora. Tipo, pode ser MIB. Que? MIB? Os homens de preto, tá ligado? É porque você é Biel e ela é Mi. Aí MIB. Não, mas. Miel, Paulo... é Miel, não? Miel é Miel. É Miel. Miel. Isso, hashtag aí, na moral. Hashtag ajuda, Miel. Ajuda nós aqui. Fechou, pessoal? E... Eu tô valeu. Procurando, sério, agora eu fiquei impressionado com a força deles, eu tô procurando armadura aqui no pra craftar, sério. Mas a questão não é nem que eles são tão fortes, a questão é que a gente travou depois que morreu. A questão foi que a gente morreu e depois que a gente morreu virou uma zona, entendeu? A gente precisa bater. Não, mas aquele rei, esse eu rei bati porque... nele, Fofinha, sério. Rei não, desse não mundo desce, sou eu. Não desce, até que eu bati com meu machado, eu quebrei um pouco da armadura dele. E rei nesse mundo sou eu. Bom, galera, então é isso aí. Valeu, valeu, valeu. Tá. Até a próxima. E fui. Hashtag Miel é nóis. Fechou, moleque. Hey, I heard you.